E aí, rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. Isso aqui é uma reparação histórica. Vou falar do Ubongo, esse jogo abstrato maneiríssimo que eu já devia ter falado dele há muito tempo. Tava no plástico até 3 meses atrás, 4 meses atrás. Então hoje eu vou falar dele para reparar esse dano, essa minha falta de caráter de não ter falado dele antes. Lançado no Brasil pela Devir, do designer, cara, vai no Ludopedia ver o nome. O cara tem umas 3 consoantes seguidas aqui, mano. 3, 4 consoantes. Gregs Hajekman, acho que é isso. Cada partida vai levar ali uns 30 minutos e ele vai de 2 a 4 jogadores. Ele tá categorizado como um jogo família e as mecânicas são colocação de peças, colecionar conjuntos e tempo real. Eu colocaria também puzzles, você tem que resolver os puzzlezinhos ali. Qual é a pegada do jogo? O Ubongo é um jogo abstrato, não tem tema, não tem nada. É um jogo que você vai ter uma cartela, vai ter um nível de dificuldade que você vai escolher, vai rolar um dado para ter o conjunto de peças disponíveis para você poder montar ali o seu puzzle, resolver o puzzle que o jogo vai te apresentar em um determinado tempo. Quem acabar primeiro vai ganhar mais pontos, é isso. Mas antes de você conhecer as regras e os componentes, bater um papo rápido aqui. Existem 2 maneiras de você ajudar a nossa criação de conteúdo. Pelo LivePix e pelo PicPay. Na descrição do vídeo tem um link deles. Vai lá, clica num deles, colabora com a gente. Independente do plano que você escolher, já está ajudando a gente absurdamente. E assim que eu receber a notificação, já te coloco no grupo do WhatsApp. E você já vai estar participando dos nossos sorteios mensais para quem apoia a nossa criação de conteúdo. Então cogite aí fortalecer, vai na descrição dessa moral. E eu quero agradecer nossos patrocinadores regulares, a Távola Games, essa loja online irada, onde você vai comprar seu jogo com tranquilidade e segurança. A Márcia vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. E a Gorilla 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda procurando componentes irados para imprimir, deixar seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. E agora tem adesivo para tacar naquele nipple feio e ficar bonitão na sua foto nas redes sociais. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, dá aquele joinha, dá confiança, parte o bloco 2. Vamos lá, galera, como é que funciona o Ubongo? Você vai receber essas 12 peças aqui, tá? Beleza, separadinhas aqui. E um tabuleiro que você vai sortear para cada jogador, né? As peças aqui são iguais para todo mundo, o tabuleiro é diferente para cada um. Na mesa vai ter aqui a pontuação, lembrando que o jogo são 9 rodadas, beleza? A sua ampuletinha e o pool, né? A bagzinha para você poder pegar as suas peças. Não tem muito mistério. Eu recomendo jogar da primeira vez com esse lado, com 3 peças e já olhando, tá? O normal seria ficar com um lado de cabeça para baixo que você vai jogar e todo mundo virar ao mesmo tempo quando for começar a partida, beleza? Mas no início, joga assim, para você começar a pegar o ritmo, começar a entender o jogo. O jogador vai pegar o dado, ó, vai girar. Saiu essa cobrinha aqui. Cobrinha, você vai separar azul, esse laranja aqui e esse verde mais escuro. Você vai utilizar essas 3 peças para poder montar aqui. Todo mundo separou, ó, pega a ampulheta, vira a ampulheta e cai dentro. Você precisa montar aqui, ó, a sua... Ó, tentei aqui, não consegui... Temos que fazer alguma coisa diferente aqui, ó. Será que é assim? Não. Essas 3 juntas entram aqui. Isso aqui pode entrar aqui. Caraca, não entra lá em cima. Porra, tá difícil isso aqui, hein? Tá difícil isso aqui, hein? Por que eu tô jogando isso aqui? Isso aqui é assim? Enfim, a gente tem que cair dentro aqui, cara. Eu tenho que montar essa parada. Sou arquiteto, porra. Tenho que... Será que é assim? Será que assim não é assim? Isso aqui ocupa 3. Caraca, como é que eu vou resolver essa parada aqui? É aqui 3? Não. 3 aqui, não. 3 aqui. Gente do céu, corta aí pra ver se eu consegui resolver. Então, ó, acabei de montar o meu. Lembrando que cada jogador vai ter um tabu desse diferente, beleza? E se eu fui o primeiro a terminar, eu vou pegar uma pedrinha azul, porque ela vale mais pra mim. O segundo colocado, o segundo que terminou, vai pegar uma amarela. Aqui em cima tem a pontuação deles, ó. A azul vale 3, a vermelha 4, a verde 2 e a amarela 1. Eu, como fui o primeiro, peguei a azul que vale mais ponto e vou pegar uma randômica aqui no saco, ó. Vou meter uma aqui no saco para tirar. Essa vem para mim, ganhei o ponto.
O segundo jogador vai fazer o mesmo esquema, ó. Vai meter a mão aqui no saco, tirou, fez dois pontinhos aqui. O terceiro e o quarto vão meter a mão no saco aqui pra pegar um. Então, ó, o cara que ficou em terceiro pegou pra ele, pá, pegou, ganhou dois pontinhos, beleza? O quarto faz a mesma coisa, mas só faz isso quem conseguiu completar dentro do tempo. Se você não completou dentro do tempo, tu não pega nada, não pega no saco, não pega nada. Não completou, não ganha ponto. Feito isso, você para pra cá, essa cartela vai embora, você pega uma nova cartela e vamos de novo. Vai rolar o dadinho, é o quê? Mãozinha. Mãozinha separa o rosa, o verde claro e o cantinho aqui. Cadê o cantinho? Que é esse azulzinho aqui. Beleza? Separou geral, pega a ampulheta, vira e cai dentro e repete isso por 9 rodadas. Quem tiver mais ponto, vence no final do jogo. Uma minha dica para quem vai jogar o bongo pela primeira vez. Joga no modo fácil, no modo com 3 peças. No esquema que eu falei no bloco 2, tá? Já revelando pra galera já ter uma ideia e tal. Porque no início é muito complicado de você ter essa visão espacial. Mais uma vez, por eu ter feito faculdade de arquitetura, a gente tem várias matérias de entendimento do espaço com forma e tal. Então isso flui mais rápido. Mas para quem não tem, fica mais difícil. Então joga no modo com 3 ali para pegar o ritmo e tal, e depois cai no modo com 4, que aí o desafio é maior ainda, é mais difícil ainda. Uma coisa que eu não fiz quando eu joguei é dar a segunda chance, né, fazer a segunda rodada. No início talvez você faça para não deixar a galera frustrada a ponto de não conseguir nunca completar e ficar sem pontuar direto, porque quem não completa não pega a pedra no saco, beleza? Então faz as duas rodadas para o pessoal pegar o ritmo. Depois, só uma rodada. Comigo, maneira é só uma virada na ampulheta e cai dentro. Para mim, esse é o desafio. Então fica a minha dica. Vai devagar no início para pegar o ritmo, entender como o jogo funciona. Depois cai dentro na 4 peças. E agora, o que eu achei do jogo? Para começar, minha nota 8,5. Gosto muito do bongo. Para mim, é um dos melhores abstratos que tem. E como eu falei anteriormente, é uma reparação histórica minha. Eu já deveria ter falado do bom há maior tempão. Eu recebi esse jogo da Devi faz tempo. Ele tava no plástico aqui em casa, no meio de um monte de jogo. Aí um amigo meu virou e falou: porra, eu queria jogar o bongo. Pô, eu tenho o bongo lá em casa, cara. Eu nunca joguei. Jogamos na Ludoluderia, no Diversão Offline. E quando eu cheguei em casa, tirei do plástico e levei pra galera jogar. Ele tava esquecido aqui, cara. Isso é um absurdo. Eu já tinha feito o top 10. Junto, quando eu fiz o top 10 jogos de abstrato, muita gente me perguntou: cadê o bongo? Não é possível, pô. Nunca joguei o bongo. E me arrependo muito de ter passado esse tempo inteiro sem ter jogado. Vim jogar recentemente. Então eu tô aqui pra pedir desculpa pra você, o bongo. Eu deveria ter te conhecido antes, teria que ter jogado antes. Você estaria no meu top 10 jogos abstratos, com certeza. Essa é uma outra lista que eu preciso fazer pra ontem. Porque quando eu fiz lá atrás, teve um monte de gente falando de um monte de jogo que eu fui experimentando, fui conhecendo, fui jogando e fiquei apaixonado. Beleza? Então segura que em breve sai o top 10 jogos abstratos aí pra botar o bongo, né? O bongo ele vai entrar ali com certeza, porque é um jogo que merece muito a sua atenção, mas tem que curtir abstrato, tem que curtir jogo de puzzle, jogo de encaixar peças, né? Ele é como se fosse um grande Tetris pra você poder jogar ali individualmente. Se você não curte essa vibe, cara, acho melhor você nem chegar perto. O ponto negativo, cara, eu acho que não tem um ponto negativo. O bongo, ele entrega muito bem o que ele promete. Ele não falha em nada do que ele vai te entregar, né? Ele prometeu, pô, vou te entregar um jogo de puzzle, de colocação de peças, de você montar ali e tal, em tempo real. Ele entrega isso muito bem, de uma maneira bem gostosa. Tem jogo em tempo real que não faz a validação do que foi feito. Aí se um cara erra, todo mundo perde a pontuação, enfim, é meio caótico, tem que tomar muito cuidado com isso, né? Do jogo em tempo real, por ter esse caos, se ele não tiver regra que amarre o depois do caos, o jogo fica muito caído. O bongo não, ele é em tempo real, não fez, amigo, um abraço, fez, pontua e vai ser feliz. Então, eu não vejo um ponto negativo. Talvez o ponto negativo é que ele tá com poucas cópias no mercado, ele tá out of print. Se eu não me engano, a Devir não imprimiu de novo, não lançou remessa nova no Brasil. Se você encontrar por aí, já é uma cópia que está bastante tempo na loja, então talvez você consiga um preço bacana. Corre atrás que um bongo tá meio que escasso no mercado. Torcer para Devir chegar e fazer. E eu vi que tem uma opção de um bongo 3D. Fiquei maluco, hein? Isso aí pira a cabeça.
Então vou ver se eu consigo correr atrás e conseguir essa cópia do Ubongo 3D. O Ubongo é só sucesso, é um baita abstrato, tá no coração. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se tiver ainda jogo disponível, vai ter link na descrição para você poder comprar o jogo aí, para você fortalecer a gente, tanto na criação de conteúdo como fazer o canal continuar andando, para eu não precisar, eu vou continuar fazendo arquiteto, né? Mas que eu consiga fazer as coisas do canal assim, tipo, tá valendo a pena fazer a coisa. Então a descrição vai estar no link aí para você poder fortalecer. Se você é novo no canal, se inscreve que é importante pra gente, dá o joinha, compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço, tamo junto. Até mais e Ubongo!